Ó, eu vou filmar isso daí, ó. Vou sugar um pouco, vou ficar filmando um pouco. Aí eu vou, tô ajudando. Tá vendo? Tá vendo? Exatamente o que é. Não burgue. Você sabe que isso daqui dá vídeo cacetada, mano. Olha lá. Eu quero filmar isso daí. Você acha que eu não quero? Tá louco pra acontecer acidente. Isso é mesmo, Não, que acidente, ó. Que isso, não. Não é acidente. Esse mourão aí, onde você achou esse mourão? Oh, isso daí é lá do Jorge Tadeu, da árvore. Foi 4 horas da tarde, né? Tá aqui. É foda. Cajado, viu o ar. Uma boa galhadinha do lado de lá. Não atravessa não, Julião. Deixa aí. Vai. Fogueirão você pode levar os troncão. Ó, o bagulho não chega nem na cintura.